Olá, boa tarde. Está começando mais um Plano de Jogo e vamos aos destaques desta segunda-feira. Duplas brasileiras dominam etapa do Mundial de Beach Tênis disputada em Porto Alegre. Alaf de Lajeado torce contra adversários para conseguir vaga na próxima fase do estadual de futsal. Grenal termina sem gols, briga dentro de campo e reclamações contra a arbitragem. É, e os brasileiros dominam a etapa brasileira do Mundial de Beach Tênis disputado em Porto Alegre. Mais de 400 atletas competiram nas arenas montadas aqui na capital. Alguns dos maiores beach tenistas do mundo disputaram o título da etapa brasileira do Campeonato Mundial, que oferecia um prêmio de US$ 10 mil. As finais da competição foram disputadas no final de semana. Segundo a organização, mais de 3 mil pessoas estiveram no Beach Point, arena especialmente montada para o evento na zona norte da capital. Partidas também foram realizadas nas quadras da ABB, na zona sul, e no novo espaço criado no Parque Gigante do Internacional. A final no masculino foi disputada por Brasil e Itália. Marcos Vinícius Ferreira e Thales Oliveira Santos enfrentaram os italianos com maior quantidade de títulos mundiais, Alessandro Calbucci e Alex Mingozzi. E os brasileiros levaram a melhor. Ganharam o título por 2-7-1, parciais de 6-4, 4-6, com 7-5 no tie-break. Já no feminino, a decisão da etapa mundial foi totalmente brasileira. A dupla campeã do mundo, Joana Cortese e Rafaela Miller, derrotou as compatriotas Natália Fonte e Flávia Muniz por 2-7-0, com parciais de 6-0 e 6-1. E o final de semana teve competições importantes na natação e na esgrima, realizadas no Grêmio Náutico União, em Porto Alegre. O clube sediou o Campeonato Brasileiro Infantil de Esgrima com crianças dos 9 aos 13 anos. E dos 14 aos 15 anos, no torneio pré-cadete nacional, as provas tiveram disputas nas três armas, florete, espada e sabre, no masculino e também no feminino. E nas piscinas do Grêmio Náutico União, foi disputado o Campeonato Sul-Brasileiro de Natação Master. O presidente da Federação Gaúcha de Esportes Aquáticos destaca a importância da competição. Nessa edição nós temos o atleta com a maior idade, é uma atleta de 78 anos, é a dona Marta Cagliari. É uma competição bem inclusiva, né? As categorias são de 5 em 5 anos. Mauro Quartos fala ainda sobre o calendário da natação gaúcha em 2016. Ainda no mês de novembro nós temos o estadual, a última etapa da Natação Master, é uma equipe, é uma competição que reúne um grande número de participantes só aqui do estado. E em dezembro, para fechar o ano, né, nós temos a primeira edição da Maratona Aquática Cidade de Porto Alegre, evento que recentemente entrou para o calendário oficial do município e que esse ano, com o apoio do Grêmio Náutico União, com o apoio do município, do estado e de algumas empresas, né, nós faremos a primeira edição e a tendência desse evento ela é crescer. E o Caxias Basquete perde na estreia da Copa Universo, competição preparatória para a Liga Nacional. No seu primeiro jogo, o Caxias do Sul Basquete foi superado pelos anfitriões, Universo Vitória, por 74 a 54. A partida do domingo foi realizada no ginásio Cajazeiras, pela primeira rodada do torneio. Na partida de estreia, os destaques dos gaúchos foram o ala Rafael Stabile, com 13 pontos e 6 rebotes, e o armador Vinícius, com 3 assistências. O time caxiense volta à quadra hoje à noite, para enfrentar o Brasília a partir das 7 horas. O campeonato termina amanhã com o confronto entre o Caxias do Sul e o Minas Tênis Clube. Os gaúchos jogaram em casa, mas não foram bem na rodada da Liga Nacional de Futsal. O Atlântico de Erechim cedeu no final do jogo o empate para o Corinthians em 2-2. Já o Assoeva perdeu para o Joinville por 3-2. Quem passar garante presença nas semifinais. E aqui no estado, a Alaf precisa torcer contra os adversários para conseguir uma vaga na próxima fase do estadual de futsal. Confira na reportagem da TV Univates de Lajeado. Depois da vitória da Alaf contra a Azif na última semana, a equipe ainda tem chances de se classificar para a última fase do Campeonato Estadual Série Ouro. Agora é preciso torcer contra os adversários para seguir vivo na competição. Nós temos ainda uma partida a realizar pela última rodada, né, contra a AGF de Guaíba, ainda com data indefinida, porque
A Associação Guaíba de Futsal também está passando por dificuldades financeiras, está tentando antecipar essa partida, que originalmente está marcada para o dia 29. Então há possibilidade de ser realizado na próxima terça-feira. Dentro das quatro linhas, a gente pode esperar qualquer resultado dos adversários. Desde que Atlântico não vença algum dos seus dois jogos e a Azif de Birubá, a mesma situação, né? Então, a gente conta também com um resultado paralelo para que na última partida a LAF dependa de suas forças para conseguir classificação para a semifinal. Esse ano a LAF não teve um desempenho tão bom na Liga Nacional como em 2015. Além disso, o time de Lajado oscilou bastante dentro de quadra pelo gauchão, reflexo dos problemas financeiros enfrentados em 2016. Esse ano a gente já iniciou com um grupo reduzido e tivemos problema financeiro maior ainda, que fez com que alguns atletas tivessem que sair, né, para procurar um lugar onde que poderiam dar continuidade à sua carreira. E a LAF ficou com um número mínimo de atletas, que são 12, e com certeza que influencia, porque hoje também a gente nem está mais treinando como deveríamos, né? Até para evitar gastos maiores ainda aos atletas. E a gente está fazendo um treino apenas por semana. Ano que vem, a LAF não vai disputar a Liga Nacional, mas a diretoria da associação garante que a equipe continua. A princípio, na disputa do Campeonato Gaúcho da Série Ouro. E vamos ter que reestruturar, né, a associação, buscar novos parceiros, renovar os que já tem. Mas 2017 será um ano de reestruturação, de colocar a casa em ordem, como se diz, para que mais adiante a LAF possa seguir sua história galgando passos maiores, voltar para uma Liga Nacional, quem sabe, né? E na Série C do Brasileiro, o Juventude voltou a perder para o Boa Esporte e está fora da final. O time de Varginha repetiu o placar de 2-1 do primeiro jogo e vai enfrentar o Guarani pelo título da terceira divisão. Clássico Grenal sem gol, sem futebol, mas com muita confusão dentro de campo. O resultado manteve o Inter fora da zona de rebaixamento e o Grêmio a um ponto de uma vaga na Libertadores do próximo ano. O Grenal 411 acabou empatado em 0-0. Resultado que impediu a entrada do Grêmio no G6, mas que também não afastou o fantasma do rebaixamento do Inter. Um jogo sem grandes emoções no futebol e muita confusão na arena. A partida praticamente não teve chance de gols. As duas equipes se concentraram na defesa, arriscando pouco no ataque. No segundo tempo, a expulsão do lateral tricolor Edilson exaltou os ânimos. O jogador acertou socos em Rodrigo Dourado durante a confusão entre os jogadores. Mais 53 mil torcedores assistiram a partida, sem registro de incidentes. Com o empate, o Grêmio chega aos 48 pontos em oitavo na tabela e fica a um ponto da sexta colocação, a primeira que dá vaga na Libertadores do ano que vem. Já o Inter fica com 37 pontos em 15º e está a 2 pontos do Z4. Os dois times jogam na quarta pelas semifinais da Copa do Brasil. O Grêmio enfrenta o Cruzeiro em Belo Horizonte, enquanto o Inter recebe o Atlético Mineiro no estádio Beira-Rio. Nós vamos a um rápido intervalo e já voltamos. E agora a gente vai falar sobre as atividades aqui no estado da Federação Internacional de Educação Física, uma entidade que luta para a difusão da educação física do esporte na perspectiva da educação. Sobre isso, a gente conversa com o delegado da federação, o professor Deix. Tudo bem? Prazer em te receber aqui. Muito obrigado. Fala pra gente qual é a função da Federação Internacional de Educação Física, em que partes do mundo ela atua. Bom, Cléis, em primeiro lugar, muito obrigado pela oportunidade cedida aqui na TVE para falar sobre a Federação Internacional de Educação Física. A federação hoje está situada em 132 países, cada país tem o seu delegado. Nosso presidente atualmente é brasileiro, é de Foz do Iguaçu, do Paraná. E nós, delegados, temos um grande objetivo com as ações da FIEP, da federação, que é de fomentar as atividades físicas, com eventos, com realizações de congressos, workshops, levando atualizações das mais diversas áreas aos profissionais e acadêmicos da educação física. Tu trouxeste a bandeira com o símbolo da federação, vamos mostrar aqui rapidamente. Exatamente. Eu seguro uma ponta e eu seguro a outra, né?
Vocês podem ver aqui. Lembra as cores da bandeira do Rio Grande do Sul, né? Exatamente. Cada país tem a sua chancela internacional, a sua logomarca. E nós aqui do Rio Grande do Sul, nós tradicionalistas, não podíamos deixar o nosso chapéu de fora, que é o símbolo da tradição gaúcha, né, com as cores do Rio Grande do Sul. Certo. Essa logomarca é criada pelo nosso último delegado, hoje delegado de honra, o professor Wilson Bagatini. Bem bonito. E fala um pouquinho a respeito da programação da agenda, né, da federação aqui em Porto Alegre. Tem algumas atividades voltada para a área de educação física, obviamente. O que nós temos programado até o final do ano? Nós, sempre em maio nós temos um workshop do interior, um workshop de dança e fitness. Em setembro é realizado um evento em Bagé com a delegada adjunta, a professora Dalia Morales. Sim. Agora, em novembro, nós temos o workshop da capital, que é o Melhores Professores de Dança e Fitness. Ah, que interessante. Vai acontecer aqui em Porto Alegre? Aqui em Porto Alegre, no dia 12 de novembro, na Sojipa. Vamos mostrar aqui. Mas e depois que a gente está vendo imagens ali das aulas de dança e fitness, que são essas aulas que vocês divulgam lá, né? Essas aulas são eventos, né, com a chancela da Federação Internacional de Educação Física. No congresso, no workshop da federação, todos são trabalhados, né, áreas de ritmo, fitness, samba, salsa. Agora a gente está mostrando aqui, né, então, os principais professores aqui da capital voltados do estado do Rio Grande do Sul vão estar reunidos. No dia 12 de novembro, na Sojipa. Ah, e inscrição, como é que o pessoal faz para se inscrever? O pessoal procura os professores ou os próprios divulgadores da federação e adquire a credencial do evento diretamente com eles. Uhum. E o que mais que a gente tem? Agora, em janeiro, nosso maior congresso internacional de educação física em Foz do Iguaçu, realizado já há 32 anos. É congresso nível nacional, então. Nível internacional. Internacional, vem gente de todos os cantos do mundo. Exatamente, já tivemos a presença de 69 países nesse evento. Uhum. São cursos da área da fisioterapia, educação física, nutrição. Uhum. E no último ano tivemos mais de 1000 profissionais reunidos. É bastante atividade, né, Dex? Muita atividade. E me diz uma coisa, eu conversei contigo também, a federação também desenvolve algumas atividades da área social. Tem um bem interessante, que se chama Professores de Educação Física Sem Fronteira e um outro relacionado ao futsal. Explica pra gente como é que são esses dois projetos, quem tiver a fim de participar, como é que faz. Professores de Educação Física Sem Fronteira, nós já temos um ano e meio, praticamente, e são professores que vão até a cidade, onde a coordenação da instituição nos contrata para ir ministrar cursos nas mais diversas áreas possíveis. Nós temos cursos de gestão, de iniciação esportiva, de inclusão ao esporte. Os profissionais se doam nesse momento, num final de semana, onde eles pagam a sua passagem, seu próprio bolso, para ir até a cidade, como nós já fomos em Carazinho, Passo Fundo, Frederico Westphalen, e ano que vem nós vamos ir a Gravataí, na Ubra, Gravataí. E os professores passam um final de semana realizando um trabalho social para os acadêmicos, os profissionais de educação física, interessados a buscar mais informações e atualizações da área. E na área do futsal, o que Na área do futsal, já há 9 anos existe um evento, onde é um trabalho totalmente inclusivo, que as crianças participam de um campeonato com o apoio da FIEP. E esse campeonato, como a gente começa a dizer, não é tão competitivo assim. Onde a gente tem regras e regulamentos adaptados para as crianças com monoplegia, crianças com deficiência visual, com crianças autistas, com síndrome de Down, participando desse evento, ganhando premiações. E agora, no dia 13 de dezembro, tem um jantar, o jantar do atleta, no Clube Caxias Viajantes, onde vai ex-atletas de futebol, como China, campeão do mundo, pelo Grêmio já foi, o professor Paulo Paixão foi convidado a estar com a gente, Tinga também, grande parceiro nosso, vai estar junto conosco esse ano, para estar entregando a premiação para essas crianças, né, para estarem participando cada vez mais e fomentando o esporte, né, que é isso que a gente quer, que é uma ferramenta para a educação. Parabéns pelo teu trabalho, obrigado. Professor Deix, que ele é delegado da Federação Internacional de Educação Física, que esteve aqui nos esclarecendo um pouquinho mais sobre o trabalho dessa entidade. Muito obrigado em te receber aqui. Muito obrigado, Clarice. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade aí de mostrar um pouco mais o que a FIEP pode fazer pelo Brasil, pelo mundo aí. Certo. E nós ficamos por aqui. Você pode acompanhar o plano de jogo também na internet. É só acessar o canal da TVE no YouTube. Até amanhã. Muito obrigada.